Essa Micaela é muito cracked, mano. Não, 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 não. Alguém clipa isso. Não, o bot é muito bom. Não, não. Desviou com estilo, mano. Você viu isso? Desviou, deu um walk na minha cara. Inacreditável. Ele tinha cara no base? Eles não estão mind game, mano. Altain. Caralho, puxou pra longe do gancho perfeitamente. Ah, tomei o primeiro já. Não existe Altain? Existe sim, ele tá mentindo. Irmão, você tá indo? Caralho, mano, ele fica balançando, cara. Para de balançar, para de balançar, para de balançar. Mano, ah, entendi o que o Bojack falou, ele realmente desvia da serra, velho. Oh, ele tentou desviar, ele tentou desviar. Um cara dentro do armário aqui, mano. Não dá pra enxergar nada. Ela voltou pro meu machado. Ah, esqueci de portar, tem enfeitiçado também. Caralho, ô, oh, paletidinho gods. Não, não, os caras não tomam uma endgame na paletidinho, velho. Os caras é bom, mano, os caras é bom. Os bots não tomam mind game, mano. Ah, o cubo vai nascer ali no fundo agora. Segundo cubo. Midwitch é um pouco mais difícil. Ó, oh, o cara tá no meu cubo tá ali, ó. Será que ele pega? Não, não pegou o cubo. Pegou o cubo, ele pegou o cubo, ele pegou o cubo. A Nancy pegou meu cubo, sabe o que ela faz? Mano, o bot faz o cubo. A porra com o letal vai ser muito forte.
Eu achei que quando tivesse dentro desse detection range já como é que é? Já entrava em chase. Mas tem que ter visão, achei isso meio triste. Vamos ver. Devorativo. Ah, não, eles não desarmam a trap. Eles pisam na trap, ó. Passar. Não, não, não vai curar, mano. Me deixa passar. Socorro, eles querem me curar! Socorro, eles querem me curar, mano! Eu não quero ser curado, mano! Me deixa em paz, mano! Gnaziou. Eles estão mind game? Mano, teve uma partida que eu fiquei, juro pra você, uns 20 segundos tentando dar mind game numa Palette Jhin, numa Nance. Ela não tomou nenhum, velho. Você é Deus. O porão tá bonito, hein, mano. Olha. Não, eles tomam Eruption também, velho. Nem parece DBD isso aqui, velho. Parece algum jogo de terror, mano. Que eles desvia do tiro de longe. Olha! Vocês viram isso? Mano, o bot desvia do tiro de Deathslinger. Não dá pra acertar o bot de longe. Mais com os bots do que com meus... Eles desvia! Mano, esses bot é muito bom, cara! Olha lá o Steve! Olha lá, ele grindou pallet! Mas ele vai cair. Mas ele não dropou insta também. Ah, o Ash tirou a trap. Contra a bot? Ah, tipo, mano, a maioria das... Ah, eles pegam a gen... Eles pegam a gen... Infectado, sim. Vamos ver se ele se limpa. Ó, oh, se limpa. Fog. Dá pra subir? Oh! Ué, cadê a Nia? Nia? É isso mesmo. Eu dou hit e cancela insta o fantasma. Qual que é a play? Ah, deixa eu ver se o pop popa no fantasma. Pop não... As Purix não proca no... Os fantasminhas. Essa Mikaela é muito cracked, mano. O quê? Não, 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 não. Alguém clipa isso. Não, o bot é muito bom. Caralho, ela grita a pallet, mano.
Ele vai atrás dela até onde? Até acabar ali na caçada. Tá. É, os melhores addons dos bichos vai ser dois marrom mesmo. O marrom de aumentar o range de detecção e o marrom de aumentar a velocidade. Nossa, que difícil virar a câmera. Ué, ela gridou de novo a pallet, mano. Esses bots são muito legal. Até agora eu não... Até agora eu não entendi meu... Olha! Oh! A minha perk que faz os servers gritarem, até agora ninguém gritou, mano. Esse perk de chutar gen e ver a aura é muito incrível. Olha, mano. Caralho, esse perk de chutar gen e ver a aura é muito foda. Caralho, quase pegou no Dwight, mano. Dá não, Victor. O quê? Deu hit validation, não acredito, mano. Os bots zero de ping, mano. Muito legal que eles ficam agachando no mesmo lugar assim. Ah, então eles sempre colocam a bandeira no lugar que eles viram o server. Mano, esse killer é legal, mano. Caramba. Cara, eu não achei cansativo, mano. Achei, tipo, ele zona muito bem, cara. Tu pode se prender os caras num canto e tacar o bicho. Tá dando t-back por quê, velho? Olha isso, mano, da hora. Ah, tá um memento já, né? Aí caiu, mano. Oh. Caralho, mano, olha onde buscou ela, mano. É, esse addon aqui é o foda, mano. Esses bichos gostam de uma zoa, né, mano? Meu Deus, fat spot, velho. Será que ele acha alguém lá? Achou a Laura.
Para de me puxar pra zoar o Dwight. Medo, sério? Isso não, Donnie. Pera, ele não conseguiu hit na Laura ainda? Oxi, ele tá em chase com a Laura até agora, mano. Aê, nice, mano. Conseguiu hit na Laura, perfeito. Perfeitamente, velho. Ele some quando hita? Quando hita o Survey que tá em chase com ele. Dá pra dar chase da Survey? Sim, eu acabei de fazer isso. Pegou a info da Laura. Dale. Que fat spot? Isso aqui, ó. Tá vendo esse pneu aqui? Esse buraco aqui? Eu não passo, viu? Isso aqui é um fat spot. Ah, porra! Pega ele, patrulheiro! Então, mas nessa PTB tá demais, tá ligado? Nossa, eu vou tentar zonar ela aqui. Olha lá, esse killer é muito forte nisso aqui, mano. Zonar o Survey em Dead Zone, assim. É de boa controlar o poder? Aham. Uhum. Ele serve pra mais a do lobby pra enfrentar o Spirit Blossom. Passa o fantasma colado no loop? Sim. Aí esse é o assassino, né? Ele é mais rápido. Serve dentro desse range, pega. Aqui, ó, quer ver? Tá vendo esse range branco? Isso, ó. Todo esse range aqui, ó, ele vê. Se tiver um serve dentro desse range, na visão dele, ele vê. Essa bola branca aqui, tá vendo? Esse range. Qualquer serve que tiver dentro disso, e ele vê, ele mata. Eu solto esse espírito. Aí o... ele detecta o Survey que estiver dentro da visão dele. Dá chase nesse Survey. Nossa, mano, a Meg tá humilhando meu bichinho, mano. E Meg, essa vai ser humilhada. Nossa, humilhada. Faz me irritar.